Ah, estou a filtrar isto tudo. Eu gosto de meu, f*** meu, chega para lá, c***, monte de c***, meu. Para onde? Não, não, pela segunda circular esquece. Está a andar devagar. Tipo, está a andar, mas está a andar devagar. Está, estou tipo a 50. Aqui está a 50, mais ou menos. Ah. Tchau, tchau.